E a gastronomia, ela consegue ser um ambiente onde você insere pessoas, histórias, momentos divertidos, momentos tristes, tensos, em volta de uma mesa e de um ideal comum, de uma ideia comum que é comer e basicamente comer bem. Tudo que você comeu em algum momento da sua vida tem uma memória olfativa ou palativa, então você tem guardados sensações, aromas que te lembram. Então às vezes você está passando em um lugar, sente um aroma e te recorda um prato que você comeu, um momento que você viveu. O que forma um cozinheiro, muito mais do que onde ele trabalhou ou onde ele estudou, são as referências que ele tem. Eu acho que você precisa se arriscar a comer, provar, e isso vai fazer com que você tenha uma base para criar e para ter uma identidade. E a grande ideia que a gente teve com o Underchef foi primeiro desmistificar um pouco essa parada da gastronomia, que para você cozinhar bem você precisa ter ou uma super formação, ou super equipamentos, ou um mega fogão, coisas que não são verdadeiras, assim. Hoje eu estou dentro da casa de diversas pessoas, e estou cozinhando com várias pessoas sem necessariamente estar lá. Isso pra gente é muito legal, e isso com chefe de cozinha é muito gratificante. Você ser um bom cozinheiro é você ter as referências certas, você usar aquilo que você aprendeu e os sabores que você gosta de misturar, e você ter um mínimo ali de técnicas e bases, que é o que eu quero ensinar. Então essa parte, assim, esquece, deixa comigo. E o resto vem das suas referências, de como você quer brincar com aquilo. E o Underchef, ele é meio que o resultado de tudo isso. Então é uma chance que eu tenho de descomplicar a vida de várias pessoas, mostrando que cozinha é um negócio muito mais simples do que parece.